Bora, confia, abençoado. Bora, abençoado. Rebloqueio que eu já acerto. Bora. Bora, abençoado. Bora. Vai dar certo. Bora. Deus te faça feliz. Bora. Agora, meu querido. Agora. Desce. Aproveita. Faz um 360, meu querido. Tá bonzinho demais, meu querido. Bora, meu querido. Pra cá. Venha. Dá certinho, venha. Vai pousar, meu amigo. Vai dar certo. Confia no ILS, meu filho. Confia no ILS. Faça o procedimento, meu querido. Pousa em nome de Jesus, faça o procedimento, faça, meu querido, faça, confia. Ô, meu querido, vai dar certo, bora. Ingressa pra cá, bora, meu querido, bora, hein, vai dar certo. Vem, meu querido, insista. Alterna pra 3-2, querido. Bora, queridinho, bora. Desce com confiança, meu querido. Dá certinho, meu querido. Desista não, meu querido. Vai limpar, querido. 3-2, meu querido.
3-2, abençoado! Uhul! 3-2, abençoado! 3-2, eu tô dizendo que é 3-2! Olha eu aqui, abençoado! Abençoado! Bora, confia, abençoado! Uhul! Bora, abençoado. Rebloquei que eu já acerto. Bora. Bora, abençoado. Bora. Eu já acerto. Bora. Deus te faça feliz. Bora. Agora, meu querido. Agora. Desce. Aproveita. Faz um 360, meu querido. Tá bonzinho demais, meu querido. Bora, meu querido. Pra cá. Venha. Dá certinho, venha. Retorna pra cá, pra minha proa, chega. Tá limpinho, limpinho, limpinho aqui. Chega, querida, confia. Tá limpinho no sul, meu querido. Tá limpinho aqui no sul, meu querido. Vem, meu querido. Pausa na filmagem até ele voltar. 2 milhas fora, limpinho, limpinho, limpinho. Dá pra filmar, dá pra rebloquear aqui, descer. Se ele quiser, 32. Isso, abençoado, isso! 006, 004, 003, 002, papi, tá no solo, filha da mãe! Bora, filha da mãe, eu quero sucesso, filha da mãe! Bendito ILS, bendito papi! Pousa, abençoado, pousa! Aí, turma, que tá assistindo esse vídeo, tô murmurando, mas tô orando por esse avião, hein? Tô murmurando pela... reclamando da chuva, mas tá ótimo. Vai pousar em nome de Jesus. Bora, meu querido, bora, é solo controlado, pelo amor de Deus, é solo. É solo, meu amor, é solo. É solo, meu querido, é solo. É solo, pelo amor de Cristo, é solo. Thank you.